Tainá Silva Gomes. Vocês lembram? É aquela adolescente de 13 anos de idade aqui do Distrito Federal que estava desaparecida, saiu de casa em Samambaia dizendo que ia para a escola. Não voltou mais, não. Dias depois, ela foi localizada pela polícia no município de Massapê, lá no Ceará. Depois do sumiço, ela está sendo cuidada, inclusive, pelo Conselho Tutelar lá do estado. Não voltou mais para os pais. A menina passa por exames e ainda não tem data certa para voltar a Brasília. Vejam na reportagem do Dionísio Freitas. Dio, com você. Olha aqui as coisinhas dela aqui. É, as joiazinhas que ela usava, os brincos. Os livros dela estão tudo aqui. Tá bagunçado porque tem uns meninos menores, né? Tá fazendo aquela bagunça. Aqui o estojozinho dela, os cadernos, a caminha dela. Tá tudo em casa aqui, só esperando ela voltar. Durante 15 dias, essa foi a reação de uma mãe que espera reencontrar a filha. Ela é mãe de uma garota de apenas 13 anos que saiu do Distrito Federal, percorreu mais de 2 mil quilômetros e foi encontrada no estado do Ceará em uma história que ainda é cercada de mistério. A menina pode ter sido vítima de estupro em uma história que iremos contar nessa reportagem e que por conta disso, a garota fugiu de casa sem nenhuma documentação. Não, ela não levou nenhum documento dela, nem dela e nem pegou nada aqui. É de meu ou dos meninos, ela não pegou nada, não. Ela não levou nenhum tipo de documento. Então, tá, a identidade dela tá aí. Tudo isso começa na manhã do dia 5 de novembro e não ganhou um ponto final. A menina continua abrigada pelo Conselho Tutelar do Estado do Ceará. Deve passar por vários exames e prestou depoimentos que assustam. Na última vez que foi vista, parecia manter a rotina de um dia comum. Mas a garota, que disse ir para a escola, nunca chegou lá. Ela saiu de manhã, ela estuda à tarde. Ela foi de manhã para a escola e dizendo que ia para essa excursão. Era 7 horas, então ela saiu de casa, era 6h22. A mãe conta que não quis acreditar, mas naquele dia a filha parecia diferente. Justamente nesse dia eu encontrei ainda com ela, eu saí para mim no banheiro, ela estava lá dentro do banheiro, eu até me assustei, né? Eu disse, vai. Ela disse que era para me chamar ela e ela já estava em pé. Ela já estava já no ponto de sair. Só que ela entrou para dentro do quarto, porque menina nova, né? Foi se maquiar, foi se arrumar. Mas eu não imaginei que ia acontecer isso. Jane lembra que naquela sexta-feira, a garota saiu de casa com uma mochila, um casaco e até um boné. Ela abre a porta, sai, vem por aqui. Passa aqui. Sai. Direção do metrô. Câmeras de segurança registraram o momento em que a criança caminha pelas ruas. Ao invés de seguir para a escola, ela pegou o sentido contrário. Foi para a estação de metrô perto de casa. Mas foi só no fim da tarde que Jane percebeu que a filha havia mentido. Eu comecei a ligar às 5h30, né? Porque eu já comecei a ficar preocupada. 5h30 e nada, eu liguei. Liguei e ela não atendeu. Liguei 37 vezes. Ela não atendeu nenhuma. Fiquei já agoniada, né? Aí na hora eu tava assistindo na televisão, já comecei a ficar desesperada, já comecei a ligar de novo. Aí fui na escola. Cheguei na escola. Antes de eu ir pra escola, aí chegou a mensagem de torpedo. Estou em aula. A última mensagem que ela mandou pra mim, na sexta-feira. Usando o metrô, ela conseguiu chegar aqui à área central de Brasília. E a polícia tenta entender ainda como, daqui, ela conseguiu chegar até o aeroporto. Se recebeu algum tipo de ajuda ou se pegou algum transporte coletivo comum. Lá no aeroporto internacional Juscelino Kubitschek, com a ajuda de um documento falso, ela conseguiu driblar as equipes de embarque, tanto da companhia aérea quanto do próprio aeroporto. Conseguiu entrar em uma aeronave e voou cerca de 2h30 do Distrito Federal até o estado do Ceará. A menina foi encontrada uma semana depois e estaria na companhia de um homem de 37 anos, com quem começou um suposto namoro através das redes sociais. Jane sabia que a filha estaria conversando com alguém, mas afirma que o acusado teria omitido a identidade e a aparência. No início eu tive um controle de sempre estar olhando essas conversas, era conversinha de menininha mesmo, normal.
Mas se teve alguma conversa pesada, quando eu pegava o celular dela, ela já tinha apagado. Então não tinha como eu saber. O que parecia algo simples, comum para a idade, se transformou em algo devastador para essa mulher. Jane não esconde as lágrimas, mas conta que a família caiu numa grande armadilha. Conheceu o acusado quando o celular da filha quebrou. O celular dela tinha quebrado, aí com dificuldade a gente conseguiu comprar outro. Aí ela ficou com esse celular. Foi com um bom tempo ela conseguiu quebrar esse celular. Aí ficou quebrado. Aí quando foi com o tempo, ela dizendo que tinha arrumado um namoradozinho, eu não dei por conta, porque disse que não era daqui, eu também não fui tomar providência disso. Mas acabou que no dia dos namorados, ela disse que tinha um namoradozinho, que é cujo esse cara que levou ela, ele falou pra mim que tinha, que ele ia mandar arrumar esse celular, que era um presente do dia dos namorados. O acusado se preocupou em criar um laço de confiança com a família. Chegou a mandar dinheiro para a conta da mãe da menina. Eu acho que foi 250 reais. Na escola, a estudante era uma criança calada. Calma, mas o comportamento chamava a atenção dos professores. Faltava constantemente às aulas e não escondia de ninguém que já teria um namorado, mesmo aos 13 anos de idade. Ela falava assim, ela inventava uma história. Minha mãe pediu para buscar um negócio, eu esqueci um negócio em casa e voltava. E aí ela não vinha para a escola, ela faltava. Agora, eram poucas vezes que isso acontecia. Elas falaram também que ela falava de um suposto namorado. A Polícia Civil do Distrito Federal ouviu familiares, amigos e colegas de escola para montar esse quebra-cabeça. Encontramos a avó da menina. Ela contou como foi a reação da família diante de tudo isso. Quando a gente está acostumado com uma pessoa que a gente não está vendo do nosso lado, para mim, como eu tenho um problema de saúde, eu me torno um problema emocional muito forte nas faltas dela. O homem encontrado com a garota continua detido no estado do Ceará sob a suspeita de estupro de vulnerável. E um exame que deve comprovar ou não essa hipótese foi feito. Ainda não ficou pronto e deve ser divulgado pela Polícia Civil. Já o Conselho Tutelar Cearense trabalha também com a possibilidade de que a menina tenha sido vítima de abusos também enquanto estava ainda aqui no Distrito Federal. A Polícia Civil Cearense não quis comentar a investigação. Já a empresa Gol Linhas Aéreas, companhia usada pela criança para chegar ao Ceará, disse através de nota que está à disposição das autoridades policiais para prestar quaisquer esclarecimentos. E não quis comentar como funcionários não perceberam o uso de documentos falsos. Isso também é uma coisa que tem que ser esclarecido. Por quê? Quando ela viajou com a minha tia, eu fui na rodoviária, assinei papel e uma autorização para ela sair daqui do DF. E ela estava com a minha tia. Então, a fatalidade é essa. Como é que foi que ela conseguiu embarcar? Se o aeroporto tinha que tomar essa providência de saber quando de menor vai embarcar um aeroporto sem estar com a mãe, sem estar com o pai ou um responsável. Se eles tivessem olhado direitinho e tivesse chamado a polícia, ela não tinha embarcado. Do tanto que o que aconteceu com a Tainá pode ter acontecido com outras também. A menina continua no estado do Ceará e não tem previsão de retorno. Cara, pois é, quando a gente vai viajar com os nossos filhos, né, pedem identidade deles, vê filiação, aí olha para minha identidade, olha para a identidade da minha esposa, olha para o nosso rosto. Parece que nós somos bandidos, né? Agora a menina aí conseguiu embarcar sozinha. Nada me faz pensar que essa menina foi sozinha.